Segura, poeta. Poeta tirando um, galera, aqui, ó. Quase que sai pra fora, meu galo, ó. Solta, poeta, solta. Solta. Hoje é 4/5/2020. Solta. Meu galo quase que sai pra fora, galera, aqui, ó. Solta, poeta, solta. Solta. Solta, poeta. E aí, galera, ó. Solta, solta. Solta, poeta. Solta. Agora quase que sai pra fora aqui, galera, ó. Solta, poeta, solta. O galo quase sai pra fora, olha como ficou. 4/5/2020, pegando e soltando pra natureza, viu? 4/5/2020, viu? Pegando e soltando pra natureza, viu, galera? Aí, ó. Bateu, ficou, viu? Crescido aí a todos os amigos aí, viu? Vou ajeitar a asa do meu galo aqui agora, vou pegar ele de mão, viu? Valeu, galera. Quase sai pra fora aqui. Galo poeta na pegada.